A técnica do copo de água é uma prática que pode ser usada para ajudar a manifestar desejos na lei da atração. Ela é bem simples, mas muito poderosa e você pode utilizá-la sempre que sentir vontade. O ideal é que use essa técnica antes de dormir, porque o sono vai potencializar a técnica. Outra alternativa é usar a técnica logo ao acordar, porque você ainda vai estar no estado de sonolência, o que também é muito benéfico. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou te passar os 6 passos para a técnica do copo de água da lei da atração. E eu te convido a se inscrever no canal, porque toda semana eu estou aqui trazendo conteúdos. Vamos para a técnica. O primeiro passo é pegar um copo e colocar água. Não precisa estar todo cheio se você não quiser. Pode estar pela metade. O que importa não é tanto a quantidade de água, e sim a quantidade de desejo que você vai colocar ao realizar a técnica. Pegue um copo com água e o coloque em cima de uma mesinha ou de um criado mudo. O segundo passo é escolher um objetivo. Você vai definir um objetivo claro que você quer manifestar em sua vida. E aí você vai escrever esse desejo em um pedaço de papel. Pode ser um post-it, um papelzinho, uma folhinha, enfim. Pegue um papel e escreva qual é o seu desejo. Começando a frase por "eu escolho ter". Por exemplo, eu escolho ter um emprego novo que me pague salário de X reais. Perceba que quando você diz que você escolhe algo, isso sinaliza ao universo que você sabe de todas as opções que você possui e que você está fazendo uma escolha. Você está em abundância e está escolhendo o que você considera o melhor para você. Escreva a sua frase, depois coloque o papel ao lado do copo de água. O terceiro passo é visualizar o seu desejo. Você vai fechar os olhos e vai visualizar o seu desejo como se já tivesse sido realizado. Sinta as emoções e sentimentos de ter o seu desejo manifestado em sua vida. Veja o seu objetivo como se já tivesse se manifestado na sua vida. Sinta as emoções positivas e visualize os detalhes do objetivo alcançado. Eu tenho um vídeo aqui no canal em que eu falo mais sobre como fazer o exercício de visualização. Você pode procurar aqui no canal para saber direitinho como fazer. O quarto passo da técnica de hoje é declarar em voz alta o seu objetivo. Ou seja, você vai pegar o papelzinho com a frase que você escreveu e você vai ler em voz alta, com bastante confiança de que aquilo vai se manifestar. Você vai ter firmeza na fala e vai dizer que você escolhe ter aquilo que você escolheu para si. Aí vamos para o quinto passo, que é beber a água. Você vai tomar a água do copo enquanto mantém o seu desejo em mente. Sinta como se estivesse bebendo a energia do seu desejo realizado. E aí chegamos ao sexto e último passo, que é sentir gratidão. Após terminar de beber a água, sinta gratidão porque o seu desejo já está a caminho. O que você precisa fazer depois disso é manter a sua confiança elevada, sabendo que é uma questão de tempo para o seu desejo chegar. Eu recomendo que você assista ao vídeo sobre visualização, que está aqui no canal, porque ali eu trago mais detalhes sobre como você pode visualizar o seu desejo. Vai te ajudar bastante a usar a técnica do copo de água. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Eu escolho ter, e aí escreva o que você escolhe ter na sua vida. O fato é que se você ainda não vive a sua realidade perfeita, tem alguma coisa desalinhada. Porque a lei da atração funciona para todos, sem exceção. Você só precisa identificar quais são os seus bloqueadores mentais ou os vírus emocionais que estão te corroendo por dentro, infectando todas as suas células, tirando a sua energia vital e fazendo você morrer lentamente, dia a dia. Para isso, você precisa ampliar a sua consciência e eliminar os seus bloqueios. E disso eu entendo. Eu trouxe tudo isso e muito mais no treinamento Mestres do Universo. E ao final dessa jornada juntos, você vai sentir como se tivesse lido mais de 2.000 livros. Porque eu vou te mostrar exatamente como eu consegui de uma forma descomplicada, específica e simples. Não importa se você já tentou de todas as formas, se você fez terapias, técnicas, cursos, sem ter tido nenhum resultado satisfatório. No treinamento Mestres do Universo, tudo vai ser diferente. Eu vou te ensinar a eliminar o vírus emocional que trava suas maiores conquistas. Você também vai entender por que nada dá certo na sua vida, por mais que você tente.
Vou deixar o link do treinamento na descrição do vídeo e aí você pode clicar e desbloquear seu acesso ainda hoje. Ali nós vamos fazer um super detox na sua mente e através de técnicas poderosas e cuidadosamente preparadas, nós vamos desvendar os enigmas na mente e desbloquear o código secreto da mudança. Eu trago um protocolo simples de ser aplicado, mas extremamente eficaz, que vai te ajudar a sair da escassez, da angústia, da dor e se conectar com o seu verdadeiro sonho. Clique no primeiro link da descrição e eu te encontro no treinamento Mestres do Universo. Até!